Olá pessoal, bom dia! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E como vocês estão observando aí na imagem, nós temos um pequeno probleminha com um bebedouro de água. O cliente me procurou essa semana perguntando se eu fazia manutenção nesse tipo de equipamento, eu falei que faria. Aí ele havia relatado para mim que ele já havia tentado consertar, ele relatava a princípio que o bebedouro não estava gelando a água. E ele começou a procurar vídeos no YouTube, para você ver como é que é. E ele mesmo decidiu fazer a manutenção. Então, o que que ele fez? Ele fez aquilo que todos nós sabemos que, a princípio, muitos iniciantes fariam, que é fazer a troca da pastilha Peltier. Peltier ou Peltier, tanto faz, eu chamo de Peltier. Aí o que aconteceu? Continuou do mesmo jeito, não funcionou. É por isso que eu falo, pessoal, antes de você tentar fazer alguma coisa no aparelho, se baseando em vídeos no YouTube, até em vídeos do próprio canal mesmo, entendeu? Procure ter certeza se realmente, se o problema que o seu aparelho está tendo é o mesmo que está sendo relatado aqui no vídeo. Muitas vezes um aparelho pode apresentar um sintoma parecido com o que eu mostro aqui no canal, mas não necessariamente ele pode ter o mesmo defeito. Então é muito importante que você, por exemplo, que não é técnico, não trabalha em nenhuma área técnica, procure alguém especialista para fazer um orçamento, para poder falar para você qual é o problema e você fazer o serviço tranquilamente, entendeu? É a melhor forma de você economizar dinheiro. Às vezes você fica pensando assim, ah, mas eu vou levar no técnico, ele vai enfiar a faca em mim. Não é bem assim que funciona não, viu gente? É claro que existem técnicos aí que, vou dizer bem a verdade, dá até medo, viu? Mas procurem por referências, procurem por pessoas que já limparam aparelhos e alguns técnicos por aí, que tiveram bons relatos, entendeu? É a melhor forma de você conseguir manutenção no seu aparelho. Nunca tente por si mesmo tentar fazer a manutenção de um aparelho sem ter certeza do qual é o problema. É como eu tenho o costume de falar, muitas vezes um único sintoma pode ter vários problemas, né? Pode ser o resultado de vários defeitos, então não tem como você se basear vendo um vídeo no YouTube, entendeu? Então vamos lá, eu vou abrir essa adega aqui e nós vamos continuar com o vídeo, fica aí. Ó, esse daqui é um dos exemplos que nós temos quando uma pessoa não tem perícia, não sabe muito bem o que está fazendo. Ó, isso aqui poderia ter sido evitado, ó. Isso aqui a pessoa foi tentar remover e viu que tinha uma travinha ou não soube como remover a travinha e acabou quebrando aqui uma parte do suporte da placa da fonte. É o tipo de situação que ela podia ter evitado, né? Mas tudo bem, isso aqui não vai implicar em sérios problemas, mas fica uma coisa assim já meio que remendada, né? Então vamos continuar aqui. Eu tinha tirado aqui a placa. Vamos ver um pouquinho essa placa aqui. Olha, visualmente ela não tem nada danificado. Eu só queria lembrar a vocês que a adega, a luzinha lá no painel acende, tá? Eu esqueci de mencionar isso no começo do vídeo. A luzinha lá na frente acende. Só que nós não temos alimentação na Peltier aqui. Não existe alimentação nenhuma. Ó, nós temos aqui os fios da Peltier, né? Eles estavam emendados aqui, ó. Apenas enrolados. Acho que o cliente apenas enrolou, não soldou. E colocou essa emenda aqui. Até aí tudo bem, né? Não tem problema algum. Agora nós vamos fazer o seguinte, eu vou ligar uma fonte de alimentação aqui nessa Peltier para a gente ter condições de avaliar se ela está tendo algum tipo de consumo. E por meio disso, nós já vamos saber se essa Peltier está funcionando ou não. Deixa eu pegar aqui os conectores da minha fonte que eu não sei onde que eu coloquei. Pronto, encontrei aqui a garrinha jacaré. Agora eu vou conectar essa garrinha jacaré aqui na Peltier e ver se ela está tendo algum tipo de consumo. Vamos ver aqui. Aqui nós temos um consumo aqui, ó, chega a ser, até ser bem elevado. Vou mostrar aqui para vocês. Olha aqui, ó. Tá vendo? A tensão da fonte até cai. Cai bastante, ó. Cai para 10 volts, eu tô com a tensão máxima. Então significa que a Peltier tá funcionando. Tá funcionando. Então beleza, até aí tudo bem. Agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos verificar aqui a tensão da fonte de alimentação. Eu já havia falado para vocês que não está saindo nenhuma tensão aqui. Nós vamos conferir isso agora.
Eu não sei se vocês estão escutando aí, mas a fonte ela está fazendo ruído. Eu vou conectar aqui os terminais da saída da fonte, a minha fonte de bancada. Nós não temos tensão nenhuma, ó. Tô aqui com o positivo e o negativo conectado no multímetro. Olha lá, ó. Não temos tensão nenhuma na saída. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou remover essa fonte e nós vamos ter que trabalhar nela, ver o que é que está acontecendo. Bom, vocês estão observando aparentemente que a placa da fonte não teve nenhum tipo de manutenção, não sofreu manutenção nenhuma, ela está intacta. Não tem nenhum sinal de solda aqui, pelo menos, pelo que se pode ser observado. E ela está bem conservada, não existe nenhum tipo de aquecimento excessivo aqui. A gente pode ver que não existe alteração na cor da placa. E nós vamos ver então, vamos partir aí do princípio, né? Vamos ver se existe algum curto aqui na saída ou não. Eu acredito que não exista curto aqui, porque tem um LED lá em cima que está acendendo. Então nós temos, pode ser que nós tenhamos algum problema de controle. Vamos ter que dar uma analisada melhor aqui, certo? Então eu vou testar alguns componentes aqui e já volto com o vídeo já. Pessoal, eu estava aqui trabalhando nessa fonte e eu encontrei esse diodo aqui em curto. Olha só. Vou mostrar para vocês aqui qual que é a situação dele. Quer ver só? Deixa eu ver se eu consigo mostrar também o multímetro junto, fica mais fácil de vocês verem. Vou apagar aqui a luz do refletor. Então vamos lá. Ó, esse daqui é um diodo duplo, né? Ele parece bastante com um tipo 35, tipo 36, aqueles grandes. Então vamos ver, ó. Entre um diodo e outro, ó, aqui nós não temos condução de um lado, e se nós invertermos a ponta, aqui nós temos a leitura normal, né? Ou seja, esse diodo do lado de cá está funcionando normalmente. Agora o de cá, olha aqui, ó, ele está em curto. Tá vendo? Nós temos um curto aqui na saída desse diodo. Aí você pega e fala assim, ué, Valdemar, mas então você falou que estava acendendo a luz da adega, como é que isso é possível? Se você tem um curto na saída do transformador, como é que a adega estava acendendo o LED lá? Não tinha que acontecer isso. Então o que você explicou no outro vídeo está errado. Porque eu havia comentado o seguinte para vocês, né? Quando você liga esse aparelho na tomada, essas fontes de alimentação, por exemplo, funcionam dessa forma. Os dois chaveadores aqui, os dois transistores, eles são auto-oscilantes. Eles oscilam de uma forma, numa frequência, a gerar uma pequena tensão aqui na saída desse transformador, que é uma tensão suficiente para alimentar esse carinha aqui, ó, o TL494, que é o gerador de PWM, que vai oscilar em cima desse transformador. E esse, por exemplo, nessa situação, ele vai servir como isolante entre o primário e o secundário e vai começar a controlar esses dois carinhas aqui para ter a tensão certa aqui na saída. Só que o que acontece? Esse transformador aqui, ele tem esse diodo na saída, não tem? Esse daqui, ó. Aí você fala, como é que ele vai conseguir gerar uma pequena tensão para alimentar esse circuito integrado se esse diodo está em curto? Então, na verdade, o que acontece é o seguinte, é que antes da tensão entrar aqui no diodo, nós temos também uma pequena derivação aqui na saída, ó. Temos aqui a saída do transformador. Um dos pinos do transformador vai no diodo e o outro vai no outro diodo. Só que nesse caso aqui, ó, a parte do diodo que não estava em curto, ele tem uma pequena derivação, ele tem um diodo em série e aquele diodo. Então essa tensão já chegava aqui no circuito integrado, não era uma tensão suficiente para passar a alimentar, mas era a tensão suficiente para acender o LED no painel. Entendeu? Como que as coisas enganam a gente, né? Para você ver como é que é. Ou seja, o cliente podia muito bem ter evitado de pagar o que ele pagou na troca dessa Peltier e consertado apenas a fonte se ele tivesse levado o aparelho num técnico responsável. Mas, muitas vezes, nós vimos aí que o barato acaba saindo caro. Então ele trocou a Peltier à toa. Então ele pagou pela Peltier e vai pagar também pelo conserto da fonte. Entendeu? Ou seja, ele vai pagar duas vezes. Beleza? Então vamos lá, nós vamos encontrar aqui um diodo que seja compatível com esse daqui para substituir, colocar aqui nessa fonte de alimentação. Esses diodos aqui, eu acho que a gente consegue encontrar eles em placas de TV de plasma. A gente tem bastante desses diodo grande aqui. Eu acho que até em algumas fontes de alimentação também a gente consegue. Esse aqui é o S30C4, eu acho que deve ser um diodo de 30 amperes.
Vou verificar direitinho o datasheet, eu já volto com o vídeo já. Bom pessoal, procurei algumas placas de TV de plasma aqui, mas eu não consegui encontrar nenhum. O único lugar onde eu encontrei foi aqui, ó, numa fonte de alimentação de PC antiga. Essas fontes de alimentação antiga de computador, elas são muito boas porque elas são superdimensionadas, é bem diferente das fontes de alimentação que a gente encontra hoje. Tanto é que essas fontes de alimentação a gente consegue encontrar muitas vezes funcionando até hoje, até os dias de hoje elas estão funcionando em alguns computadores antigos. E você vê, as dimensões do transformador são muito maiores, os componentes são muito mais robustos, né? E eu consegui encontrar aqui na saída de tensão da linha dos 5 volts, esse diodo aqui, ó. Esse daqui, como vocês estão vendo aí, é o S40D40C. Esse daqui é um diodo Schottky, na verdade, né? O nome é assim que se pronuncia, não sei, deve ser Schottky. É um diodo de 40 volts para 40 amperes. E o diodo original aqui dessa adega é um diodo de 30 volts. Ou melhor, 30 amperes por 40 volts. Esse daqui é o S30SC4M. Então nós podemos substituir tranquilamente esse diodo aqui por esse. Esse aqui ele é até inclusive mais robusto do que esse. Então nós vamos substituir aqui o diodo e depois nós vamos montar a adega, vamos ver se vai funcionar. Fala aí pessoal, voltamos aqui com o vídeo. Substituí o diodo que eu havia comentado com vocês. Aqui ó, esse aqui é o diodo antigo, que estava queimado, estava em curto. Um dos diodos estava em curto, o outro estava bom e por isso ele não funcionava. Agora nós vamos conectar aqui a adega, a rede elétrica, e vocês vão acompanhar a tensão lá no multímetro. Aqui ó, tá vendo? 12 volts. A ventoinha já está funcionando. Vocês devem estar ouvindo o barulho da ventoinha. E é isso aí, pessoal. Uma coisa que eu queria mostrar para vocês aqui rapidinho, que eu achei até que inclusive isso é uma baita de uma sacanagem. Eu estou mexendo aqui numa adega polar. Muitas pessoas já sabem disso, só que outras talvez não saibam. Então eu vou passar essa informação agora. Essas placas dessas adegas aqui, elas são 110 ou 220, elas são bivolt. Só que a adega, geralmente, ela vem pro consumidor como sendo apenas voltagem única, ou 110 ou 220. Se você tem uma adega dessa, de 110 volts, e quer ligar ela em 220, ou ao contrário, né? Se você tem uma adega dessa, 220, e quer ligar ela em 110 volts, você tem que fazer o seguinte. Você tem que jampear esses dois pinos aqui, ó. Esses dois terminais aqui. Eu vou deixar aparecendo uma foto para ficar mais fácil de vocês verem aí. Vocês têm que jampear esses dois pontos que vocês estão observando aí na imagem. Se sua adega é 110 volts e você quer utilizar ela em 220 volts, você vai remover esse jumper que está aparecendo aí, ó. Geralmente ele vem soldado. É uma soldinha que tem. Entendeu? É uma solda, você remove essa solda. No caso, quando ela é 220 e você quer ligar em 110, você tem apenas que ligar esses dois pontos aqui. É muito simples para você transformar essa adega tanto em 110 como em 220 volts, tá bom? Então vou dar aqui essa adega por encerrado, mais um serviço feito. Só para mostrar que muitas vezes, quando o cliente quer fazer um serviço mais em conta, ele quer ele mesmo fazer o serviço. Às vezes o serviço acaba saindo muito mais caro do que ele planejava. Então, às vezes não compensa a pessoa simplesmente querer fazer o trabalho por ela mesma, né? É muito mais fácil, muito mais prático você levar um produto desse, um aparelho desse, num técnico de confiança e fazer o serviço. Acaba sendo muito mais em conta. Beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi apenas um vídeo para mostrar para vocês o funcionamento aqui, a questão da fonte de alimentação. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar o seu like. Por favor, também não esqueça de ativar as notificações do sininho. Fiquem espertos aí, fiquem atentos aos novos vídeos que nós vamos postar. E essa semana aqui estou com bastante novidades. E não esqueçam da live, hein? Sábado nós teremos uma live a partir das 7h30 ou 8 horas da noite. Vocês vão ficar sabendo, tá bom? Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!